Pedi demissão porque obrigavam os empregados a fazer dancinha quando batia a meta. A dancinha pro TikTok da loja. E agora me conta por que você pediu demissão. Saí de uma empresa porque fui contratada para ser caixa e quando vi já estava repondo geladeira e já estavam marcando faxina para eu fazer no local. Trabalhei em uma loja de departamento aqui no Distrito Federal, tive câncer e a supervisora disse que câncer não era motivo de atestado. Resultado depois disse... Disso fiquei com crise de ansiedade, o oncologista me deu 10 dias de atestado. A supervisora ligou na clínica e perguntou se eu tinha câncer mesmo ou era invenção. Fui afastado do trabalho, passei 9 meses fora quando voltei e pedi demissão. Depois fiz uma viagem para São Paulo e procurei o local da diretoria dessa loja. Fiz uma denúncia e ela foi demitida. Pedi demissão porque mudaram minha folga sem falar comigo. Detalhe, eu folgava quinta, mudaram pra quarta. Pois bem, folguei quarta e na quinta avisei que estava saindo da empresa. Porque a multinacional de cerveja normalizava trabalhar das 8 da manhã às 23 horas da noite. Não pagava hora extra. Dizia que tínhamos que ter mentalidade de dono. Enquanto isso, a coordenadora Tarja Preta fazia bullying com quem adoecia e não tomava providência. Sou muito... nova pra burnout. Pulei fora. Gente, 23 horas. Começava às 8. Tatapau. Eu nem pedi demissão. Eu fui almoçar e não voltei mais. Era uma loja de roupa conceitual da minha cidade. Porém, a dona gritava com todo mundo. E era a maior zona lá. Tatapau. Minha chefe vinha dizendo que se não estivesse satisfeita, era só sair. Pois tinha uma pilha de currículos. Final, eu pedi conta, não cumpri aviso. Aí ela me questionou. Eu falei, chama essa pilha de currículos pra cumprir o aviso. Tata pau.